Caraca, galera, faz quanto tempo, hein? Quase 3 anos que a gente não joga Among Us vida real. Verdade, eu tava com muita saudade de jogar. Esse player ainda nem existia. E nem essa coisinha fofa não existia da Hayley. Ela vai ser a nova jogadora, mas ainda ela tá aprendendo, né, galera? Ai, que fofinha. Puxou o pai. Tá, ela é fofinha, mas não vamos esquecer que tem impostor entre nós. Vocês cresceram, hein, criançada? É verdade, vó. Agora eu tenho 8. E antes eu tinha 5. É verdade, da última vez que eu joguei eu tinha 9 anos e agora eu tô com 12. É verdade, a última vez que a gente jogou Among Us Vida Real eu tinha 18 anos e agora eu tenho 21. É mentira! Galera, chega! Vamos se concentrar no jogo. Quem será que é o impostor hoje? Deixa eu pegar ela, coitadinha, ela tá assustada. Calma, Hayley. Esse é o Among Us Vida Real, seja muito bem-vinda. Você vai ser o meu mascote, tá bom? E Amarelo, o que é isso atrás da Hayley? Hayley? O que é isso aqui? Hayley, você não vai fazer isso com o papai, né? Eu quero ganhar! Eu quero ganhar! Caraca, a partida passada, hein, Hayley? Você trollou. Por que que você fez isso? Ah, porque era a minha primeira partida e eu queria ganhar. Vamos tomar cuidado com a Hayley. Bora fazer as tarefas. Tá, Hayley, bora lá. A nossa primeira tarefa é puxar a descarga. Vamos lá. Ah, não acredito, laranja. Você sempre no banheiro. Nossa, que cheiro é esse no banheiro? Calma, desculpa, Hayley. É, tá muito fedido. Vamos lá. Oh, foi mal, é que tinha um café da manhã ali em cima da mesa com os donuts e eu comi. Foi mal, aí, desculpa. É, Hayley, agora eu vou te ensinar a fazer a sua primeira task, tá pronta? Ah, é verdade, Hayley. Não é você agora o impostor, né? Seguinte, a gente vai puxar a descarga e pronto. Essa é a nossa task, tá bom? Tá bom, bora lá. Então vamos lá, deixa eu ver. Snowy! Caraca, o Snowy fez uma conclusão. Tá sentindo o cheiro, Hayley? Então me tira logo daqui. Tá bom, vamos puxar a descarga. Deixa eu ver. Foi. Nossa, Hayley, tá um fedor. Vamos embora daqui. Ah, eu já fiz minha tarefa, mas você acredita? Tava no banheiro o maior cheiro. Eu não sei, o Snowy comeu alguma coisa no café da manhã, sei lá. Ele comeu o donut que tá em cima da mesa, agora tá cagando por tudo aí. Ah, então tá explicado. Nossa, o cheiro que tava no banheiro, se eu fosse você, não entrava lá. Pelo menos eu puxei a descarga e terminei minha task. E você, Vermelho, já fez a sua tarefa? Não, não fiz ainda, mas tô pensando em fazer agora. Meio suspeito isso, hein, Vermelho? Tem que fazer as tarefas pra ajudar a galera. É, faz agora. Já que você pediu? Não, Vermelho. Eu tô com a Hayley. Não, Vermelho, não faz isso. Não. Eu não acredito. O que será que aconteceu com ele? Você tá bem, cara? Eu acho que ele foi eliminado. Eu tenho que descobrir quem fez isso. Eu tenho que fazer minha tarefa rápido antes que eu não ganho. Deixa eu ver qual é a minha tarefa. Deixa eu ver minha tarefa. Ah, é top. Deixa eu fazer 1, 2, 3, 4, 5. Nossa, eu tenho que cortar tudo isso e eu tenho que apertar tudo. Tá, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Terminei minha tarefa. Eu acho que ela não é impostora. Ela realmente fez uma tarefa. Então quem será que é o impostor? Eu sei quem é o impostor. Eu sei, Roxo, eu vi. O que você viu? Eu vi uma pessoa caída, me siga. Olha ali, Roxo.
Eu vou ter que chamar a reunião. Reunião! O que aconteceu? Ai, eu não acredito que eu acabei de ver. Quem que chamou pra reunião? É, quem chamou a reunião? Eu quero saber. Ah, então esse aqui é o botão da reunião. Muito obrigado, Roxo. De nada, mas eu chamei a reunião por causa que a gente viu o amarelo eliminado. Não acredito. E a Hayley? Não acredito. E a Hayley está bem? Sobreviveu, mas eu acho que sei quem foi, porque eu tava dando um cagão lá antes no banheiro e eu me lembro de ter visto alguém entrando. Quem foi? Fala, Laranja. Você deve falar, mas cuidado. É, Laranja, quem fez isso rápido no sala? Porque tem um impostor entre nós. Eu não lembro muito bem, mas tinha uma coisa na cabeça daquela pessoa. Eu juro, eu vi algo na cabeça dela. Mas, Laranja, todo mundo tem um acessório de cabeça, menos você. Será que ele impostor? Será que ele tá tentando ganhar gente, Roxo? Snowy, é você? É, essa história tá muito estranha. Depois que eu saí do banheiro, o amarelo foi eliminado. Eu volto no Laranja, como suspeito. Não, gente, não fui eu. Eu juro pra vocês, eu só tava passando por lá. Foi uma coincidência. Ai, eu tô passando mal, acho que eu vou desmaiar. É, eu tô achando estranho, vou voltar nele. Desculpa, Laranja, eu vou ter que votar em você, essa história tá muito mal contada. Por favor, não vote em mim, você não me ama, Roxo. Eu te amo sim, filho. Mas você é o mais provável de ser um impostor. Eu voto. Não vote em mim, tenho certeza que você faz isso, você vai se arrepender. Eu vou ter que fazer isso, filho, desculpa. Não. Fique tranquilo, Roxa. Tudo vai acabar. Fique tranquila. A gente tá perdendo tempo. A gente tem que fazer nossas tarefas antes o impostor vence. Isso. Vamos separar para nos terminar mais rápido. Vamos! Agora é hora de fazer minha teste das plantas. Como que fazer essa teste mesmo? Ah, lembrei! Eu tenho que usar água para regar elas, mas eu não posso acabar com a quantidade de água. Ok, a primeira. Pronto, acho que coloquei demais. A próxima. Meu Deus! Ai, eu fiz um lamaçal ali. Agora a última. Meu Deus, uma pior que a outra, mas eu acho que eu concluí. E aí, Roxo, já fez suas tarefas? Sim, eu já completei as minhas tarefas. Olha quem tá chegando, Vermelho. E aí, Vermelho, já fez suas tarefas? Já fiz. Pra mim só falta mais uma. Que bom, eu também, só falta mais uma. Ah, agora eu vou fazer minhas tarefas. Vejo vocês depois. Tchau, Rosa. Que bom que ficou só nós dois. Eu acho que o Rosa que é o impostor. Será? Por que você acha isso, Vermelho? Olha, eu não sei. Não vi ela fazer nenhuma tarefa. Ah, não. Mas não pode ter sido ela. Eu vi ela fazendo a tarefa do Poppet. Então só pode ser você o impostor. Porque eu não sou. Não sou eu. Você não viu? Eu acabei de terminar minha tarefa. E você? Qual tarefa você já terminou, Vermelho? A minha tarefa foi eliminar o amarelo. E você vai ser a próxima. Não, Vermelho. Você não faria isso comigo. Claro que eu faria. Eu vou ganhar. Agora só falta um. Onde está o Rosa? Lá. Vou fazer minha tarefa. Ai, nossa, que tarefa longe. Ai, nossa. Agora eu vou ter que achar 3 estrelas. Deixa eu ver. Achei uma estrela. Deixa eu ver. Nossa, que difícil. Achei mais uma estrela. Deixa eu ver. Terminei. Achei 3 estrelas. Agora eu vou fazer minha outra tarefa. Onde está o Rosa? Preciso encontrar ela para vencer o jogo. Fala lá. Vou fazer minha tarefa. Agora eu tenho que fazer minhas tarefas. Minha tarefa gomes é esse quebra-cabeça. Deixa eu ver. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Deixa eu ver se tem um igual não. Mas esse aqui. Esse aqui. Esse aqui, e
Esse aqui, pronto, completei. Agora eu vou fazer outra tarefa. Lá, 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 lá. Ah, essa tarefa é concluída, então o Rosa estava aqui. Agora eu vou fazer a teste do Dode. Ai, vai rápido, antes que o impostor não venha aqui. Nossa, tá demorando muito, vai rápido, pui. Alguém tá fazendo tarefa, só pode ser o Rosa, eu pego ela. Pronto, acabou a tarefa. Agora eu só falta uma pra eu ganhar o jogo. Lá, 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 lá. Roxo, quem fez isso com você? Peraí, se eu tava vivo, eu, o roxo e o vermelho. Eu tava vermelho! Ah! Eu preciso apertar o botão! Ah, meu Deus! Ai, ai, ai! Galera, esse foi o Among Us Vida Real! E se vocês querem mais Among Us, a meta nesse vídeo é 10 mil likes. E dá muito trabalho, né? Dá bastante trabalho. Olha só, demorou 3 anos pra gente fazer de novo, hein? 3 anos que demora muito. Não esquece também de seguir o nosso Instagram, o link tá aqui. E agora vocês fiquem com os erros de... gravação! Bom, lá, galera, quero ver 10 mil likes e comenta aí quem gostou do Among Us Vida Real. Bora pro próximo! Até amanhã! Tchau! Erro de gravação! 3, 2, 1, gravando. Snowy? Silêncio, gravando. Snowy? Snowy? Pra você vir pra casa. E aí, amarelo, fez suas tarefas? Eu fiz minhas tarefas, mas eu não acredito o cheiro que tava no banheiro. A minha tarefa e da Hayley era puxar a descarga. Eu te cravo só. Ela quer o TT dela. Já que você pediu. Aí você me bate, vem cá, vermelho. Ah, tem mais gente. É, você vai encostar na minha cabeça. Não, vermelho, não, não, não. Não era esse tipo de tarefa. Não, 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 não. Bate, vermelho. Esqueceu de eliminar. Bora lá. 3, 2, 1, gravando. Menos 2. Melhor guardar isso. Não, não, dá risada, Mari. Menos 2. Melhor guardar isso. É de gravação. É de gravação. Deixa eu gravando. Não, não deu certo. Aê, olha que ator. Oh, tá de parabéns, ator, hein? Vai ganhar o Oscar, hein? Caraca. Tá ótimo. Ai, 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 cadê aqui, cachorro? Gravando. Olha pra câmera aqui, ó. Esqueci. Vamos de novo. Ah, é o Poppet, é fácil. Peraí que eu tô aparecendo lá no vidro. Olha eu lá. Peraí, vamos de novo. Deixa eu ver minha tarefa. Ah, é o Poppet, é tão fácil. 1, 2, 3, 4, 5. Oi, Snowy, nós estamos gravando, Snowy. Para de atrapalhar, cara. Yeah, terminei minha tarefa. Aí você pode ir. Tá. Vai de novo, de novo. Vai lá. 3, 2, 1, pulinho. De novo, 3, 2, 1, pulinho. 3, 2, 1, pulinho. 3, 2, 1, pulinho. Reunião. Bom saber, obrigado, roxo. De nada, nossa. Meu Deus, deixa de ser babu. Vai pro erro de gravação isso aí. Vai sim. E a Hayley? Não acredito, ela está bem? será que deve falar mesmo? Tem certeza? Não, não, isso. Isso, vai lá. 3, 2, 1, gravando. Será que... Será que você deve falar mesmo? Estamos
perdendo tempo. A gente tem que fazer nossas tarefas antes do impostor. Vai de novo. É verdade, vamos preparar para fazer quanto mais rápido. Separar. A minha tarefa foi eliminar o rosa. Não, o amarelo. O amarelo, vamos lá. A minha tarefa foi eliminar o amarelo. O próximo. E você é a próxima. 3, 2, 1. 3, 2, 1, gravando. Minha tarefa é... Ah, tá bom. Se falar, eu posso te ajudar. Mas se você sofrer, eu sofro com...